Gente, tudo bem? Hoje eu vou falar aqui de sete motivos para você cultivar o tinhorão, que é essa planta linda que geralmente a folhagem é em formato de coração, salvo raras exceções. Então ela é uma planta, gente, muito bonita, conhecida também como caládio e coração magoado. Okay. Caládio é o nome científico dela. Então, é uma planta, gente. A primeira dica aí que ela é uma planta de diversas estampas e tamanho de folhagem para você combinar com outras plantas do jardim. A segunda dica é que ela dá folhagem linda e também dá flores no final do inverno e no início da primavera. Já a terceira dica é que os seus bulbos se desenvolvem muito bem, mesmo em solos fracos pobres e sem adubação, então ela não é uma planta exigente, pelo contrário, ela é uma planta muito rústica. E a quarta dica é que ela é uma planta que aceita a falta de regas, então se você não tem muito tempo aí de cuidar dessa plantinha, não se preocupe, você pode cultivar ela do mesmo jeito, porque ela vai muito bem, ela é uma planta muito rústica, não é exigente. A quinta dica é que ela pode ser cultivada em vasos, jardineiras ou diretamente no canteiro. A sexta dica é que ela é uma planta muito apreciada pelos paisagistas para compor maciços e bordaduras. Ela dá uma belíssima bordadura porque a folhagem dela é muito estampada. E a sétima dica é que ela é uma planta. Nativa do Brasil e das Américas, e por esse motivo é que ela vai tão bem aqui no território brasileiro, né? E é, como eram sete dicas, gente, eu vou só complementar aqui com mais três peculiaridades dessa planta que é importante. Então, a oitava peculiaridade dela aqui é que ela é, é uma planta. De que no, na época do inverno ela perde as folhagens. E por esse motivo ela é recomendada para ser plantada e combinada com outras plantas, como por exemplo o lírio da paz, que não perde a folhagem no inverno. E a nona peculiaridade dela é que ela gosta de umidade, gente. Apesar dela não ser uma planta exigente quanto à rega ela gosta de umidade, mas ela não suporta encharcamento. E para finalizar, ela é uma planta tóxica com presença de cristais de oxalato. Então, muito cuidado aí ao cultivar essa planta. Então, por hoje é isso, espero que vocês tenham gostado aí das dicas, porque realmente o que não falta é motivos para cultivar essa planta maravilhosa, ok? Então, o tinhorão é uma das é, plantas assim mais cultivadas é, em locais, por exemplo. É, cemitérios, locais públicos e é uma planta que a vovó cultivava muito também, justamente por ter essa estampa belíssima. Né? Você passa e ela chama a atenção dos olhos, aí, é muito ornamental, é uma planta aí utilizada inclusive para decoração. Porque ela tem algumas espécies que podem ser cultivadas aí em meia sombra e também em sol pleno. Então, você pode aí fazer um uso bem versátil dessa planta aí no paisagismo e no seu jardim. Ok, gente? Fico por aqui. É, se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, clique em gostei. Espero que você tenha gostado. Beijão, até o próximo vídeo.